fugênico é o total de genes de uma população. Então podemos considerar uma população de mamíferos, um par de alelos azinho e azão, onde o azão define a pelagem amarela e o azinho define a pelagem cinza. O princípio de Hardy-Weinberg diz que para manter a frequência desses alelos constante são necessárias 5 condições. A primeira é a ausência da seleção natural, que é sem doenças e sem predadores. A segunda é não existente de mutação, porque a mutação causa modificação dos alelos e isso vai se incorporar no conjunto, modificando a frequência dos alelos. A terceira é a ausência de migração. As migrações elas fazem com que indivíduos de alelos diferentes se cruzem e isso acontece em mudança dos alelos e a quebra da frequência. A quarta condição para permanência da frequência dos alelos é os casamentos casuais. O princípio da estabilidade dos alelos são os casamentos ao acaso. E os casamentos casuais são chamados de pamíticos. A quinta condição são populações suficientemente grandes, porque populações pequenas provocam o aparecimento de alelos deletérios e isso pode causar a extinção da população. Enquanto nas populações grandes, a chance disso acontecer é bem menor. Portanto, para o Hardy-Weinberg, a frequência dos alelos é constante. Quando há mutação ou seleção natural, há uma quebra dessa constante, ou seja, a evolução é fruto da quebra da constância de frequências dos alelos. Bom, eu vou falar sobre as consequências do princípio de Hardy-Weinberg. A frequência dos alelos pode determinar a produção dos gametas. Essa frequência é estável, ou seja, é a mesma para machos e fêmeas. Weinberg dizia que a probabilidade de obter um genótipo azão-azinho é a probabilidade de um espermatozoide carregando o alelo azão fecundar um óvulo carregando o alelo azinho e vice-versa. Por exemplo, nessa população que a gente tem aqui no quadro, nós temos 10 indivíduos com seus respectivos genótipos, onde 60% ou 0,6 é do alelo dominante azão e 40% do alelo recessivo azinho. Então, para eu obter um genótipo azão-azinho, seria a probabilidade do espermatozoide com o azão 0,6%, fecundar um óvulo com um alelo azinho, 24%. Mais o espermatozoide com o alelo recessivo vezes o óvulo com o alelo dominante, que também é 24%. Daí eu somaria essas duas probabilidades, resultando em 48%. Casamentos consanguíneos. Por casamentos consanguíneos, você pode entender sobre junção de pessoas com ascendentes em comum. O casamento consanguíneo não aumenta a frequência de nenhum alelo, mas pode aumentar a probabilidade de doenças genéticas. Todas as pessoas possuem alelos deletérios, que são geralmente recessivos. Então, duas pessoas ascendentes em comum têm maior probabilidade de receber alelos recessivos. Então, pensamos que é um casal. Se ambos foram heterozigotos, sabemos que há 25% da probabilidade do descendente desse casal ter a doença, porque ele vai ser azinho.